Partidão do Acaba Taiko, né? Um grupo que foi fundado desde 2003, né? Ela existe. Taiko significa grande tambor. Antigamente, os tambores, né, eles serviam para comunicação, para eventos religiosos, né, festivais. Né, até na guerra, assim, ela era usada como meio de comunicação para assustar o adversário ou para se comunicar entre, né, os companheiros. Né. O nome Wakaba significa folha jovem. Né, que é a nossa filosofia, é se você cuidar bem de uma bela, de uma pequena planta, né, ela vai crescer, dá água, cuida bem, sol, ela vai crescer, vai virar uma árvore grande, bela e formosa. E isso que a gente quer para os nossos tocadores também. Thank you.